Além das preocupações com a saúde, o surto do coronavírus já afeta as previsões econômicas. Direto para Brasília, repórter Antônio Maldonado. A equipe econômica do governo federal acompanha com atenção os desdobramentos da epidemia do novo coronavírus no mundo. A avaliação é que a situação, que já impacta o mercado financeiro, pode interferir no crescimento do PIB, projetado em 2,4% até o fim do ano. Segundo o secretário do Tesouro Nacional, Mansueto Almeida, se houver um fenômeno global de frustração econômica, o Brasil também será afetado. Existe a possibilidade, por exemplo, de que a epidemia derrube o preço de commodities o que teria impacto direto na economia brasileira. Por isso, a Secretaria de Política Econômica do Ministério da Economia avalia com atenção os efeitos do coronavírus para, se necessário, propor uma eventual revisão nas projeções de crescimento do PIB neste ano. As informações foram dadas pelo secretário Mansueto Almeida durante a coletiva de anúncio da arrecadação federal de janeiro, que foi a melhor para o mês desde 1997, ou seja, em 24 anos. No primeiro no mês deste ano, a união recebeu 44 bilhões 124 milhões de reais a mais do que gastou com impostos e contribuições, cerca de 13 bilhões de reais de diferença em relação ao mesmo período de 2019. Isso graças tanto ao aumento da arrecadação quanto à diminuição de despesas. De acordo com o Tesouro Nacional, o mês de janeiro também foi bom para a dívida pública, que caiu 0,45%, atingindo 4 trilhões bilhões de reais. Em dezembro, o índice somava 4 trilhões bilhões de reais. A diminuição está relacionada ao alto volume de vencimentos de títulos públicos que somou pouco mais de 122 bilhões de reais no primeiro mês deste ano. A previsão para o fim de 2020, no entanto, é de crescimento da dívida que deve alcançar aí quatro trilhões cinquenta bilhões de reais. O secretário do Tesouro também falou durante o anúncio das Consequências econômicas da disputa entre governo e Congresso sobre o orçamento impositivo. Na avaliação de Mansueto Almeida, as novas regras não serão o fim do mundo, mas precisam ser esclarecidas para que o governo consiga se programar financeiramente. De Brasília, Antônio Maldonado.